3, 6, 7, bom dia para você, de Minas Gerais, Brasil, mundo inteiro, aquele abraço para vocês aí. Estou aqui, obrigado aí pela atenção, obrigado, dá seu like aí, você do YouTube, dá um like, inscreve no canal, por favor, por gentileza, ajuda nós aí, nós estamos precisando, valeu! Aquele abraço aí de Paulo Roberto Vicente, de Minas Gerais. Hoje eu estou com uma proposta muito boa aqui para você do outro lado aí, ó, que queira comprar um salão de festa, está à venda, é aqui em Divino, na BR ali, pertinho do asfalto, indo para o Trevo, na saída da rua ali, quem conhece aqui, Barra do Taquaraçu, ou Pindoraçaia, na Encruzilhada de Serreira, casa de festa da Juliana, casa de festa Divino, aproximadamente, vou falar a metragem aqui, logo mais vamos fazer uma filmagem lá, um vídeo, e mostrar para vocês aí, certo? É 7 mil metros quadrados a área. Muito grande. 7 mil metros quadrados a área. Construída, tem 700 metros quadrados de construção. Um salão muito grande, cabe mais ou menos aproximadamente 780 pessoas, 900, 700 a 800 pessoas. Um salão. Tem bar, tem área do bar, tem banheiro, tem camarim. Tem uma laje por cima, dá para fazer outra casa de festa por cima. Muito boa a área. É mais ou menos uma faixa de 100 metros na beira do asfalto. De 50 a 100. Não sei se é mais, se é menos. Vou fazer o vídeo lá daqui a pouco. Valeu? Então tá, está à venda o salão de festa na Encruzilhada dos Serreiros ali. Vou deixar meu número de telefone, contato para você. Você que quer fazer um... Lá é uma área muito boa. Construção muito boa, 7 mil metros quadrados na área, todinho de terreno, aproximadamente 7 mil metros quadrados. Construção, 700 metros quadrados já construído. Bar, estacionamento, chegada, na beira do asfalto. Você que é o grande investidor aqui de Divino, você pode comprar lá, isso está à venda. O valor, falou o valor aqui, ó. 780 mil, tem proposta. Pode ser, se for em Muriaé, pode ser uma casa, pode entrar uma casa, negociação, carro, negociação. Valeu? 780 mil reais. Uma construção muito boa, muito grande. Lá é casa de festa, mas você pode pôr lá um supermercado grande, uma loja de material de construção, mais o quê? Uma agropecuária. Ah, o que você quiser lá pode pôr, porque é pertinho da rua, daqui na rua lá, daqui lá deve ser o quê? 1,5 km, 2 km, no máximo 2 km. É no Trevo ali, indo pro, no Trevo de sair da rua ali, indo pro Divino Rocha, pro Serreira. Casa de festa Divino, onde faz festa, é isso aí. Você de Divino região, então tá certo, hein? Você que é um grande empresário, um grande investidor, você que não mora em Divino, mora em outra cidade vizinho, é um salão de festa muito bom. Eu já fiz festa lá, fiz um programa lá chamado Domingão Sertanejo. Nós convidou, com 3, 4 dias nós convidou, foi mais de 200 pessoas lá no evento, primeiro evento. Nós íamos fazer mais eventos lá. Mas não deu para continuar fazendo, mas fizemos o primeiro, ficou muito bom. Não estava tendo vaga lá, todo domingo tinha, sábado e domingo tinha evento lá, tinha festa, casamento, aniversário. Muita festa boa ali na pertinho da BR. Então você do outro lado aí, queira comprar o salão de festa, a proprietária passou esse para mim vender para ela aqui, a Juliana. Juliana trabalhou aqui em Divino, que era assistente social, hoje já mora em Muriaé. Ela está querendo vender aquilo ali, salão de festa. Pode colocar um supermercado, agência de carro. A agência de carro vai ficar bom ali, porque tem um, ele é 1,5 metros alto, mais alto que o asfalto um pouquinho. Na época de festa ali, parece que tem até agência de carro lá, porque deve caber mais de 300 carros lá naquela área, lá no estacionamento de carro. Valeu? Você que queira comprar, anota meu telefone aí, ó, papel e caneta na mão. 32-998-009781. Falar com Paulo Roberto Vicente. Valeu? Anota outro número de telefone aí, por favor. 999
49, 96, 60, 32, 999, 49, 96, 60, 60. Valeu? Entre em contato comigo, a gente pode negociar. O valor está baluado, o valor que passou por 780 mil. Uma área muito boa, construção nova, deve ter o quê? 2, 3 anos que foi construído aquilo ali. Construção novinha. A área de cima, que está preparada para fazer outro andar. Eu tenho a rampa lá que está para fazer. Dá para fazer a rampa. Valeu? Com certeza, você que vai fazer esse investimento em Divino, Minas Gerais, é longe da BR-116, 9 quilômetros. Daqui lá no Trevo é 9 quilômetros. É facinho para chegar aqui em Divino. Você que vai fazer esse investimento, com certeza é um investimento que vai te dar um retorno muito bom. Em qualquer comércio que você pôr lá, com certeza vai se dar muito bem. Pode ser um supermercado, uma agência de carro, uma festa, mesmo salão de continuar, salão de festa. Área muito boa. Todo mundo conhece aqui, na saída da rua, indo para o Trevo. Valor, R$ 780 mil reais. Construção novinha. Tem extintor, tem todas as garantias de evento. Tem até o valor, a quantidade de gente que cabe lá. Me parece que é 780, 790, aproximadamente 700 a 800 pessoas que cabe lá no salão. Tem extintor, corpo de bombeiro já foi feita a avaliação lá. É coisa legalizada, documenta tudo certinho. Valeu? Vou repetir o número de telefone, por favor, para você anotar aí. Você que está chegando agora aí, ó. Anota o telefone aí, ó. 32 998 009781. Esse é um telefone, eu vou falar o outro. 999 49 96 60. Falar com Paulo Roberto Vicente, Divino, Minas Gerais. Valeu! Aquele abraço para você, boa sorte. Você que queira adquirir esse imóvel, você vai ficar muito bem servido, que é uma área muito boa. E com certeza vai ser um investimento bom que você vai fazer aqui em Divino. Valeu! Que Deus abençoe você do outro lado da tela. Fique com Deus. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau, vou, fui.